fortes chuvas que ocorreram no último fim de semana, transtornos para os moradores dos povoados Codózinho, Capoeira e Mata Diana são grandes. Como você pode ver, eu estou aqui na entrada dos povoados. Como você pode ver aqui, ó, muita água. E quem passa por aqui é com muita dificuldade. As informações dos moradores é que quando a chuva é forte e desde o início da semana, a água chega à altura do pescoço. Agora já está mais baixa, mas você pode ver aqui, ó, o aguaceiro para passar de bicicleta, a pés ou até mesmo de moto é com grande dificuldade. Os moradores que trafegam por aqui e precisam ir para a cidade de Bacabal relatam que quando as chuvas são muito fortes, os moradores desses 3 povoados ficam ilhados. Mas é o que acontece todos os anos, por conta das fortes chuvas e a natureza, que o homem não tem como combater. Rapaz, hoje eu passei e fui buscar o leite no ombro, até aqui. É difícil passar aqui quando chove muito? É. Como é que você está vendo aqui essa situação? Rapaz, aqui ficou ruim porque eles rasparam, tiraram foi o aterro que tinha e não botaram mais outro. Sempre enche aqui? Todo ano é assim. Há perigo para as pessoas aqui? Ah, sim. Cai gente aí de moto aí, entra água. Onde o rapaz caiu aí, a moto bebeu água aí. Para vocês que moram aqui nos povoados, ficaram ilhados nesses dias, né? Foram quantos Tá dias ilhados aí? Já tá com 3 dias já. Ilhado. Ainda bem que a água agora baixou mais, né? Já baixou, tá baixando. Mas se der outra chuva de noite, amanhã tá do mesmo jeito. Enche de novo. Aí fica ilhado de novo. É. Tá bom. Como é o nome do senhor? João da Silva Arruda. Muito dia. É? Como é que é para passar aqui? Maior dificuldade aí. É um dia, Tava passando esses dias? Eu tava dando biquicinho de manhã. Eu vi que você passou aqui com dificuldade, a corrente caiu. Foi. Mas é com a chuva natural, né? É. Quem vem dali tem tanta essa dificuldade? Tem. De moto não passa não. Moto abaixo não. Sempre que chove fica cheio. Fica cheio. De vez que cobre aí tudo. É difícil para passar. É. Já tá quantos dias que tá assim? 3 dias já. Na verdade, irmão, é impossível, porque aqui quando dá no inverno, cara, para passar aqui nem carro não passa. Fica todo mundo, quem tá do outro lado fica para lá, quem tá para cá fica para cá. Na verdade aqui não passa ninguém. Você vê uma moto passando aí, ela tem praticamente uma lancha, porque não, se vai para lá fica no pego, se vem para cá fica no pego. Aqui pela manhã tava coalhado de moto aqui, ó. Vocês estão há praticamente quase 2 dias ilhados, né? 2 dias, exatamente 2 dias. Quando dá uma chuva, no outro dia ninguém passa. É praticamente impossível passar. Não tem como passar. Ó, agora pela manhã tinha 4 carros aqui e uma fila imensa de moto. Do outro lado, do mesmo jeito. Até então a minha está do outro lado ainda, porque eu não podia atravessar para cá. Eu moro aqui. São quantos povoados prejudicados sempre que chove, que tem essa chuva forte, nesse período do ano, aqui nesse trecho? Para cá existe Mata Diana, Capoeira, Matão da Buzica. Existem vários povoados para cá. Estão todos afetados para cá. Ninguém passa. Aí a gente que pede às autoridades maiores que, pelo tempo do verão, faça alguma coisa aqui, ajude a gente, né? Porque a gente fica ilhado aqui. Desde a última segunda-feira, os transtornos para os moradores aqui é grande. Quem quiser se trafegar é com grande dificuldade, seja de carro ou de moto. Quem arrisca acaba ficando nessa situação, como esse carro, que tentou e acabou ficando aqui parado. Somente um mecânico para tirar o veículo daqui. Assim também como essa moto que você vê aqui, que o motoqueiro tentou trafegar e ela acabou estancando e não ligou mais. Então é uma situação que os moradores enfrentam aqui sempre que acontece chuvas fortes e também neste período do ano. Seu Paulo, como é que é a situação de vocês aqui quando chega esse período do ano? É um pouco dificultoso, né? Porque às vezes quem mora na cidade tem dificuldade para vir no interior, quem mora no interior tem dificuldade para vir para cá. Mas tudo é a bênção de Deus, né? É a natureza e a gente não pode lutar contra ela. Pode não, tudo beleza, a gente gosta disso aqui. Como é que foi esses 3 últimos dias aí, desde segunda-feira? Foi mesmo, assim, de onde para onde foi que teve essa enchente aqui, mas estava tudo normal mesmo. Mesmo é quando chove que realmente fica forte. É, fica forte e aí também tem muitos entulhos aqui, o mato, tudo ela imposta aqui e fica uns dias aqui.
Ela chega até que altura? Rapaz, às vezes quando a chuva bastante forte mesmo, chega até 1 metro aqui, passa até dessa cerca aqui, ó. É. Aí 2, 3 dias para sair de cidade para o interior. Agora tem que esperar 2, 3 dias para voltar ao normal. Mesmo com ela baixa aqui, ainda causa transtorno para você. Causa porque de qualquer jeito a gente tem que passar, né? É.